Minha gente, essa é a alca que eu fiquei por bom tempo. Aí queimaram esses dias porque já estava caindo aos pedaços. Precisava que ser queimada porque o vento começou aqui, começou a época de chuva, aí daí não tinha mais como ficar aqui nessa alca. Essa alca ficou mais ou menos uns 7 anos. Olha aí, aqui na antiga aldeia, porque a nova aldeia fica ali atrás. Pois é, minha gente, olha como é que tá. Tadinha, essa oca me hospedou por bom tempo. E faz parte. Assim que a oca fica velha, a gente queima para se mudar para outra oca. E faz parte.